Vina Media. O programa favorito à sexta-feira à noite é o Sexta Festa, que é o programa que leva a vocês o melhor da festa. É que assim, vocês precisam entender a essência deste programa. Este programa é para levar a festa daqui para a vossa casa. Então não vale ficar sentado, não vale ficar xoxo. Nós queremos a boa disposição no auge, porque este é o Sexta Festa, e festa que é festa, é só aqui. No Sexta Festa. Boa noite, Vitor. Boa noite, bailarinas. E hoje não temos o Sadi. Hoje temos o DJ Sayo. Nós também não temos assim um nome muito distante do Sadi. Então, a ver, é o Sayo. Sai o Sadi e vem o Sayo. Está tudo entre família. Boa noite, Vitor. Agora sim. Olá, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos ao nosso programa Sexta Festa. E vocês aí em casa vão entender porque é que eu hoje estou calado. Porque a minha equipa hoje vai surrar. Esta é a palavra correta. Nós vamos dar carga, que é para ver quem é que manda aqui. Como dizia muito bem a minha colega, o Sayo veio dar lugar ao Sadi. Eu deixo aqui um forte abraço. Um abraço para ti, Sadi. Também quero deixar um beijo especial, antes de irem para a cama, aos meus filhos lá em casa, Duarte, Kiara e Karen. Papá, vos amo muito. E atenção, temos hoje um programa virado completamente para a grande, grande estreia do grande, grande programa. Sim, exatamente. Daqui a pouquinho nós vamos saber mais pela primeira pessoa. Vocês já devem saber o que é que eu estou aí a falar. É o programa novo que vai estrear a partir do dia 14 de agosto. Vocês não podem perder. Vai ser a partir das 14 horas. O que é que será que vem aí? Será que vocês aí em casa estão preparados? Tchan, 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 tchan. Um abraço também vai para todas aquelas pessoas que mandam ralabacks ao Vitor Máximos no Instagram. Muito obrigado. Arroba Santos Máximos. Vai lá, pede amizade. De certeza absoluta que eu também vou te seguir. E para saberes as notícias dos nossos, do nosso programa, neste caso, já sabes, podes então também enviar a tua mensagem. Motivos não faltam para vocês ficarem aí desse lado. Já sabem, o meu nome é Vitor Máximos e a minha colega hoje vai perder. Só por causa disso. Muito bem, eu sou a Zineide Barbante e vocês já sabem que eu tenho um nome parecido ao da Vitória. Este é o Sexta Festa e claramente temos os jogos habituais. O Acabou Ganhou, o Conquista-me, o Dança Só, o Playback. Mas hoje, de uma forma muito especial, vamos estar a realçar o nosso e mais um programa extremamente especial, como já disse o Vitor. E ela está aqui, já está aqui e vai entrar a seguir. Infelizmente, não escolheu um bom posicionamento aqui no programa. Mas pronto. Aliás, ela não escolheu. A ver, vamos. A ver, vamos. A ver. Ditou a sorte que tivesse que ser assim. E ela calhou na equipa dos maiores. Prontos, vamos. Dos maiores. Olha, nem quero falar, já. Dos maiores perdedores da história. Sim, senhora, agora temos aí uma música especial que vamos pedir ao DJ Sayo. Sim, senhora. Pode levantar a música. Sim, senhora. Eu acho que chegou aquela hora de chamar. Muito bem, olha, sim, já estou na pica. E ele também está todo entusiasmado para se juntar ao melhor time de sempre. Eu não vou dar muita volta porque ele é um grande dançarino, excelente convidado e veio ficar na minha equipa. Ele é o Chetequel e veio com a Vilma. Vejo. Bora daí! Não, um pouco mais de toque, um toque. Pronto. Eu nem digo nada. Vou só perder a maturidade. Não convém. Está aqui apresentado o meu time, Chetequela, duro. Acompanhado de uma dura também, Vilma Vejo. Sim, senhora. Bem-vindos ao Sexta Festa e ao melhor time daqui deste programa. É o time da Zineide Barbante. Por Adrena, obrigado, boa noite. Senhoras bem, e senhores. Força aí. Disseste que eles eram o quê? Duros. Os duros. Para bater os duros, eu chamo aqui uma dupla que começo pela nossa blindada. Vem daí com o Márcio Carvalho. Mário Carvalho. Bem-vindos!
entrada fenomenal. Mas Estela, tu sabes. Dança fora de série. Mas as duplas são assim mesmo. Estela, é assim, eu te curto bué. Sim. Escolheste um mau posicionamento, eu estou a dizer. Mas eu não escolhi, me escolheram. Por que então? Mas por que então? Eu fui escolhida. Isso aí, sabes é o quê? É o resultado já do nervo miudinho. É o resultado do nervo miudinho. Eu não falo muito. Olharam para a blindagem que aqui está. E não vai ser fácil a situação. Somos obrigados. Será difícil, será muito difícil, ranhido, porque também a competição com pessoas que tu gostas é complicada. Isso é verdade, isso é verdade. Mas vou tentar, eu vou tentar. Profissionalismo acima de tudo. Nós temos aqui a Estela de Carvalho, ela que veio com os amigos, atenção, hoje estamos todos aqui entre amigos. Isso é fair play. Mas amigos, jogos à parte. Sim, meu amigo cantor, Chetequela. Exatamente. Minha irmã, apresentadora, Estela. Sim. Minha amiga, se liga! Se liga! Duro! Hoje está tudo em família. Lá em casa, as ligas, sei. As ligas estão lá em casa, tá? Tenho aqui também o Mário. Mário, por presente, favor. Estou aqui presente, vou dar carga. Sim, que senhora. Vocês sabem dançar, né? Sim, então, sim. Podia trazer aqui pernas de pau, né? Exatamente. Não dá. Muito bem, eu acho que tu escolheste bem. Escolheste muito bem. Vitor Máximo, o certo é aquela. O quê? O rei da. Me fala, Stella. Não, escolheu bem os amigos. Para virem ao programa. Sim, senhora Stella. Falando em trabalho, sabemos que o teu programa está quase. À porta, já. Quase mesmo a começar. Tu podes abrir um bocadinho dessa cortina, desse véu, para as pessoas poderem tentar entender aí em casa do que é que se trata o teu programa? Olha, vem aí o Blindada, já no dia 14, quarta-feira. Dia 14 é um dia muito bonito, vocês sabem, né? Dia 14 de dezembro é o dia do meu aniversário. Sim. 14 de dezembro também é o aniversário do canal. Cacimbo. E 14 de agosto será então a grande estreia do nosso Blindada. Estamos todos expectantes, muito nervosos, né? A equipa toda. Mas temos que começar, né? Sim. Portanto, aqui é arrancar. Tem muita coisa boa, muitas rubricas e acho que vocês vão gostar. Está passando um pouco a Cuba, Stella. Queremos entender. Vamos ter rubricas um bocado conhecidas ou vamos ter inovação a 100%? Eu acho que tem sempre. Nós vamos ter boas inovações. Vais gostar. Assiste só, vem só, vais gostar. Eu estou aqui a representar o povo angolano, eu preciso fazer não, perguntas. Não, vai. Principalmente para aqueles estudantes de comunicação social. Estela, então, quantas horas de programa? Uma hora e meia de programa. Muito bem. Uma hora e meia que vai ser bem preenchida. Então, é das 14 horas... Das 14 às 14h30. Às 15h30, né? Às 15h30, 15h30. Sim. Então bem. Vou chamar aí uma hora e meia de Vasco e o Igor. Uma hora e meia de conversa, de música... De rubricas de estúdio, rubricas de exterior, de reportagens. Aham, e o melhor do entretenimento. E é um programa que vai colar com a Tarde Nossa. Vai. Ai. Por quê? Não, porque? Porque é só surra. A surra começa já às 14. Vocês gostam muito. É isso. Essa vossa boca. Mas é surra. Sim, é surra da audiência, vamos não há como. Conteúdos, entretenimento. Prémios, vai ter prémios. Informação. É possível que sim. Concursos. Passatempos. Vamos já. Isso não isso tem como. Sempre. Vamos ter. Isso tem sempre. É que as pessoas lá em casa perguntam e nós estamos aqui para esclarecer. Mas também só esta festa está aqui para esclarecer. A ansiedade das pessoas atrapalha um pouco. Tem que aguardar. Aguardar. Mas temos que começar. E dizer que o dia da estreia será mais festa do que outra coisa. Então nós nos vamos apresentar assim as rubricas. Tudo no primeiro dia. Sim. Vamos começar na quarta, temos quinta e sexta. E depois, na semana a seguir, vamos mostrar muito mais. Muito bem. Uau. Está explicadíssimo, pessoal. E com certeza vocês já sabem quem é a Stella, vocês conhecem. Vocês que almejam assistir a Stella, acalmem os ânimos, meus amores. Está quase, já faltou tanto e agora falta muito menos. Então, olha, dia 14 de agosto, às 14 horas, é das 14 às 15h30, vamos ter aí a Blindada a fazer o Blindada. Exatamente. Mas até lá, enquanto o programa não estreia, ela vai blindar aqui.
no programa Sexta Festa. Vocês não podem perder as nossas Exatamente. Brigas de hoje. O que é que vamos ter? O que é que nós vamos ter hoje? Hoje vamos ter Acabou em Um, hoje vamos ter Dança Sol, vamos ter Playback, vamos ter Conquista-me. Vamos. Hoje, para quem não Conquista. Sabe, olha esta Mário. Parte, esse lado Mário. Da tela vai descobrir hoje aqui. Vocês viram o Mário? Se a tela é boa, de chacho ou não. É aqui. Não, vamos eu descobrir. Eu sou Stella. Vamos ver. Será que ela vai ter que chachar? O gigante, chacho. Gigante, faz favor. Eu chacho só com olhar. Eu com olhar já estou. Eu quero só mostrar uma coisa. O gigante é um homem extremamente difícil. Não, com o meu olhar ele está. E ela vai ter que mostrar se consegue ou não. Pode ser gigante. Era só mostrar a posição difícil do gigante. Ok, não percamos mais tempo, então vamos ao nosso primeiro jogo. Primeiro jogo que é. Acabou, ganhou. Dança só! Não, vamos ao dança só primeiro! Muito bem, podem se sentar, olha, cortesmente. Já tem bebida aqui. E agora sim, vamos ao primeiro jogo, que vamos começar pela minha equipa. Ok? Chantaquela e Vilma. Ok. Vocês não vão precisar do microfone, dos microfones agora. Vocês vão ficar aqui posicionados e vão dançar os vários estilos musicais que vão tocar em sintonia. Têm de estar muito sintonizados. Só para avisar que eu trouxe alguém para dançar por mim, tá? Vocês dois têm que estar muito sintonizados. Não vale um dançar de uma forma, outro dançar de outra. Ele é da equipa minha professora. Oponente. Não precisa se esforçar muito. Brilhem, brilhem. Você tem aquela outra, confio. Não me adiciona, por favor. Vamos ao Dança Só! Muito bem. Muito bem. Não, esforçaram-se. Tal como apresentei, a minha equipe é dura e eles mostraram duros aqui. São mesmo duros. Estão piores que eu, quase, de tanta dureza. Estavam realmente mesmo duros, sim, senhora. Duros. Dançaram muito bem. Sentiu uma sintonia. Vocês conhecem de outro sítio? É. Duro! Gente, aquela está duro. Eu também fui pai recentemente. Sim, você sabe. Já ouviram falar da minha escola de dança, né? Já. Pronto, é fazer inscrição. Não, nós aprendemos lá. Pronto. Bora lá! Diz este... Mário, venham mostrar como é que se dança de facto e de verdade. Nos merece. Na nossa pista, caída, por favor. DJ, eu te amo. Sempre te amei. É da caída. Toda a minha vida. Eu te amo. Vai dar caída. Bora, DJ, dá-lhe. Caída. Esse pé, meu Deus. Esse pé. Não, aquelas músicas são muito calmas. Eu senti aí alguns esforços, valeu a pena. Calma, eu estou com uma lição, calmas. Então. Dancei assim bem comedida, né? Então. Exatamente, fizeste bem porque temos que começar a ganhar Exatamente. Devagarinho. Sim. Sim. Tem que começar a ganhar devagarinho. Isto tem que ser nas calmas. Sim. Okay? Sim. Quem decide esta ronda são as bailarinas. São as bailarinas profissionais. Bem que são elas! Elas sabem do assunto. Deixar aqui o microfone. Olha, Edmila, nada de... Já muitos anos. Nada de atrapalhar-se, não sei o que, não sei o que. Não, elas viram. Fazer. Elas viram wara-wara, elas viram wara-wara. Justiça, meninas. Bora lá, Danara e Edmila. O palco é todo vosso. Brilhem, meninas. Técnica, tudo movimento, não. Criatividade. Também não influencia o júri. Mas já sabe. Para todo mundo. O estilo. Eu te fiz serenar. Nós sabemos que tem que ter sintonia. E, independentemente de um dançar tão bem e o outro ficar a olhar, assim complica um pouco. Porque a gente pediu sintonia. No início. Salário vê se verde. No início, o grupo. Daqui do Márcio. Está trabalhada. No início estavam a fazer. Máximo. No início estavam a fazer em dupla. Só que depois no final, um dançou e o outro estava a olhar assim a indicar os movimentos. Já que do outro lado teve sintonia, mas não seguiram muito o estilo da dança. Então vamos dar um empate. Porque tá equilibrado. Tu concordas com isso? Não, desculpa. Empate! Empate!
gente. Não, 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 sintonia é de Mila. O dança só não é de ter sintonia. Não tiveram sintonia. Tem que saber dançar também. No pouco ou no muito, houve sintonia. Não fizeram o estilo. Os movimentos, mesmo com lesão. Não fizeram o estilo da música. Ela estava em sintonia. Eu até saltei, mesmo com lesão. O vosso maior problema. Eu só fiquei uns minutinhos. Nossas músicas, ela está lesionada. Muito obrigada. É um empate. Vamos lembrar o placar. Obrigada, meninas. Um empate, tá bom. O Chetekel e a Vilma têm um, a Stella e o Mário também têm um. Não gostei. Mas vamos agora relaxar um bocado, lembrar o amor com ele aqui no palco do Sexta Festa, levar-nos ao nosso primeiro intervalo. Adrenalina do amor. E aquela equipa, e aquela Chetekela e a Vilma Vejo. Não é Vejo? Não é Vejo? Estás a ver o... Jevo! Vejo! Não, mas pronto. Estás escrito Vejo. Qual Vejo o quê? A senhora chama-se Jevo. Porque Vejo... Será que vais ver agora quem é que vai ganhar aqui? Meu caro colega Idalécio, a senhora chama-se Jevo. Sim, é mas Jevo. Mas o Idalécio é que batizou a senhora. Muito bem. Mas só... o teu nome pronto, pronto. Nasceu. É só para saber homem dos oráculos. Com ela. Próximo jogo, qual é que é? Muito bem, o próximo jogo é aquele que eu já estava aqui a falar há bocado, é o Acabou, Ganhou. Pronto, vamos ao separador primeiro e depois já explico. Mas isso... Vamos ganhar, parece. Basicamente, venham daí para nós vos explicarmos rapidamente como é que funciona. Um de vocês vai estar com os olhos vendados, escolham já quem é a partir de agora. É a Stella ou o Mário. O Mário vai ficar com os olhos vendados. Vais ter que enfiar, reparem, têm que enfiar. Não vai ser aquela agora, não. Começa os rapazes. Senhores, deixa eu explicar. Essa equipa, temos que enfiar o... Deixa eu explicar, espera. Eu vou explicar. Vocês vão, o Mário vai ter os olhos vendados. Sim. E uma palhinha, e o Chetekela também, onde eles vão, com as vossas orientações, enfiar a palhinha dentro das garrafas. Mas eles também têm que ser bom a enfiar. Na garrafa. Vocês ainda são piores que nós. Porque tem que ser bom a enfiar. Sim, senhor. Vamos. Então, deixa eu tapar aqui os olhos do Mário. Chetekela, eu vou tapar agora os teus. Ok. Atenção, porque nós não Mário, podemos atenção. Fazer batota, Mário, não precisamos disso para nada. Okay. Pronto. Aqui nesta posição, precisamos. Estela, passa para aqui, para o meu lado direito. Vamos ter aqui agora a girar três vezes. Chetekela só precisa ter a mão livre as palhinhas e a boca não, ocupada com a palhinha. Não, não podem pegar nas garrafas. Vamos girar antes três vezes. Uma, Estela. Espera. Vitor, vira os números, por favor. Uma, duas. Três! E três. Muito Mário, bem. Dá-me bem. O teu microfone. Agora sim. Estás bem? Estás bem? A garrafa está à tua frente. Aqui? Isso. À tua frente, ok? Agora vou pegar está uma palhinha. A palhinha. Ô, Stella, vais-lhe partir o pescoço, a senhora. Espera ainda. Quem me colocou a palhinha? Fui eu. Ai, que jeito. Ok, então vamos dar a contagem e vocês vão indicando. Não podem tocar na garrafa, nem tocar nele. Ok. Três, dois, a dúvida. Ok. Três, dois, bora. Calma. Produção, temos que parar, não é? Aqui. Ok, parem. Ouve aqui. Para. Oh, Chetekela, podes abrir os olhos. Olha só onde é que a tua palhinha está no sambizanga. A garrafa está aqui. Espera aí. Nós temos indicações da nossa produção. Vamos ter calma, está bem? Concorrentes, vamos ter calma. O que é que nós vamos ter de fazer, produção? Não
Não, okay. Já está. Ok. Vamos ter que repetir. Obrigada. Jovens, tenham calma, tá? Nós temos aqui pessoas que nos indicam através do VAR. Vamos ter que repetir. Mário, não podes tocar na palhinha. Se perderes a palhinha, é problema que é teu. Orienta bem a tua boca. Mãos atrás das costas, Mário. Já estava, mas não contou. Vamos repetir, okay, Mário. Pronto, vamos repetir. Mário, tens aqui a tua palhinha. Ok? Segura bem com os dentes, Mário. Estão prontos? Muito bem. 3, 2, 1. Bora, não. Estela, vocês não têm. Não, manda, manda a Jevo para ali. Fica aí. O Mário está muito baixo. Uma, a Stella não pode pegar, Stella, meu Deus. Fica aí, não, fica aqui, tá bom, isso aqui. Ok, 3, 2, 1, bora. Esquerda, vai. Esquerda, mais esquerda. Baixa, em frente, baixa, frente, mais frente. Para trás, sete aquela. Trás, sete aquela. Esquerda, sobe. Para trás, sete aquela. Agora de topo, sobe. Encosta mais para a esquerda, direita. Agora sobe. Para trás, sete aquela. Isso, sete para trás. Para trás, sete aquela. Sobe. Da frente, trás. Para trás. Uau! Sete aquela, tu foste muito! Tava com sede! Tem que reconhecer que o Tchau sede! A sede salvou o Sete aquela! A sede dele salvou! Mas o termômetro marca você! Acho que está. Compadre, calma aí. Isso é gasosa. Agora somos nós, não, né? Setequela. Foi difícil. Agora vamos trocar. Era só. É, pronto. Você, setequela. Muito bem, deixa eu tirar aqui os óculos. Agora são as meninas. Agora são as meninas. Sala, consegues me ajudar para não estragar o teu cabelo? Agora és tu, meu amor. Agora és tu, Vilma. Estás a ver alguma coisa? Não. Quantos dedos estão aqui? Cuidado para não estragar mais. Os meus dedos, quantos são? Não quero estragar aqui. Boa, não estás a ver. Estás em frente à garrafa, assim? Ok? Ok. Pronto. Perfeito, meu amor. Já? Jevo. Boa. Jevo, não estás a ver? Não está. Pronto. Ok. Está um da palhinha gigante. Muito bem. Está aqui a palhinha, meu bem. Está aqui a palhinha? Ok. Vamos virar as três vezes, calma. Entramos mais um pouco. Assim, direita. Estás em frente à garrafa. Podemos abrir as garrafas. Podes abrir. Deixa eu abrir a garrafa. Cuidado. Perfeito. Vou dar a contagem. Mãos para trás. Meu amor, põe a mão para trás. 3, 2, 1, bora! Bora! Direita. Instrui no microfone, a direita. À direita, mais direita. Para trás. Sobe. Isto, para trás. Para trás, isto. Um pouquinho. Sobe só um pouquinho. Isto, calma, não. Sobe. Chupa, Stella! Sobe esquerda e desce. Já ganhaste! Acabou! Sim, senhora. Mãe de quatro, cara. Você é mãe de quatro. Sim, senhora. A pessoa, quando é mãe, tem que ganhar. Pelos meus filhos.
Mãe de quatro, muito bem. Aqui não foi chupar ou quê? Escusado será dizer que a Stella, sim senhora, é uma especialista em beber rápido. Beber rápido é especialidade da Stella de Nós vamos então, calma, vamos até Sim, eu bebo rápido. Nós vamos então relembrar a pontuação. Afinal, é água. A Zeneide Barbante com a sua equipa tem 3 pontos e eu com a minha equipa também tenho 3 pontos. Estamos empatados, ainda não está nada perdido. Vamos ver o que é que vai acontecer. Hã? Passei 3 também ou 4? Não, é 3 a 2. Não sei, não sei. 3 a 2 como? Ah, ela é pai de 4, eu sou mãe de 4. Não seja Angola e Mali. Nós ganhamos. Quem está a ganhar e a perder? Ah, está um empate, sim, senhor. Ah, tem empate. Queres ganhar a força? Sim, vocês ganharam. Fiz mal os cálculos. Vocês querem ganhar as. Não, é que nós já fizemos bem os cálculos, de maneiras que passa assim. Parabéns, és bom. Passar. Eu te falei que deixa passar. É que mais uma confusão. O programa ainda nem estreou, já está me dando barriga. Quando estrear? Mas eu não vi para dar, eu vi só trazer a chave da Estela. E do GT, que ela está a roubar o carro. Eu sou o puto que controla o carro. Eu estava só vir para dar vosso bonde. Estamos nesse sítio para ir na cidade. É sempre de uma. Você sempre tem uma artimanha. Hoje nem vieste disfarçar. Não vi para rodar. Vê-se para ser o quê? Ele usa as chaves do carro. Explica. O programa estreia quarta-feira, já estão da barra. Sejam só humildes. Estão muito sítio para ir, eu não vim aqui porque é o único... Tá bom, dá as chaves então e vai, quero ver. Não, eu tenho que entregar pessoalmente. Entrega, pode entregar e vai. Obrigada. Quero ver. Só para os miúdos, para depois não desaparecer e falar que é só eu. Claro, muito obrigado. Só obrigado. Já entregaste? Tá tarde. Não, mas ele pode ficar. Eu vivo longe, tá tarde, é escuro. E o que... Precisas de boleia, né? Não, Vitor. Não, eu quero só um sítio para ficar, porque eu, na rua não me dá certo. Tá bom. Só ficar no balcão. Fica só então lá. Não se meter nada. Prometes? Jura mesmo! Tu sempre prometes isso e portas-te sempre muito mal. Faz favor, controla só. Para começar, porta-te bem. E leva-me. Não, podes perguntar. Depois, senhor. Deixamos ainda para o intervalo. Sim. Vai ficar connosco então. Senhoras e senhores, para o intervalo, dizer que quarta-feira nós temos a estreia, está eliminado do nosso programa gigante. Por me dar barra. Senhoras e senhores, vamos para o intervalo. Já! Agora sim, 0 minuto! Vina Media.